O mundo viveu um momento, viveu e vive ainda um momento diferente por conta da pandemia de Covid-19. A digitalização aconteceu de uma forma muito mais rápida até do que se esperava. Como é que você concilia digitalização e open source? Open source ele tem como um cerne principal dela essa parte de contribuição, né, da comunidade, contribuição de outras empresas. Isso também contribui para você aumentar a quantidade de camadas de segurança, porque intrinsecamente no código que está sendo desenvolvido, a preocupação com segurança é muito grande. Como você comentou, agora durante a pandemia, né, teve aí um grande acesso, né, remoto dos ambientes de trabalho, dos desenvolvimentos, e a quantidade de ataques de hackers aumentaram bastante. E aí vem a importância de a gente começar a se preocupar ainda mais com essas camadas de segurança que a gente tem colocado, né? E a gente até comprou uma empresa há pouco tempo chamada StackRocks, a gente vai estar anunciando, inclusive, agora no próximo Summit, né? Então, essa importância é muito grande. Open Source é o cerne principal de desenvolvimento dessas novas tecnologias que permitem a utilização de nuvem híbrida, e a gente está exatamente nesse ponto, né? Focando muito em segurança, porque a gente verificou que com esse acesso remoto, né, começaram a ter um interesse maior, já que tudo é virtual, tudo é acessando através de links, né? Como você conseguir se defender a essa quantidade que aumentou muito, né, de ataques hackers, né? Aqui no Brasil somente aumentou mais de 300%, quer dizer, mais do que triplicou a quantidade de ataques hackers. E é isso uma das coisas que a gente vai estar explorando aí, né? Então, open source com segurança é uma coisa natural e a gente está cada vez colocando mais sobre recursos de segurança nesse ponto. Quer dizer, vocês, a Red Hat vai promover nos dias 15 e 16 de junho a segunda etapa do Red Hat Summit, tudo online, onde vocês também vão discutir arquitetura de nuvem, segurança e open source. Exatamente, né? A primeira parte foi dia 27 e 28 de abril, né? Está disponível on demand, por favor, assistam. Tem uma demonstração espetacular de nuvem híbrida, governança, segurança, como você evitar drifts, né? Drifts é quando você pega e tem uma configuração que está compliant com uma determinada norma, né? Está seguindo uma norma. Se ela sai da norma, como voltar ao normal? Então você tem uma demonstração prática de como você consegue manter o teu ambiente compliant e seguro. Nessa segunda parte, agora, dia 15 e 16, semana que vem, a gente vai ter uma abordagem um pouco mais técnica, né, desse summit, tá? Como você comentou, vai falar muito sobre nuvem híbrida, a gente vai falar sobre inteligência artificial, como a inteligência artificial consegue ajudar, inclusive, a aumentar a segurança, disponibilidade, performance, né? E, de novo, a gente está colocando a infraestrutura de TI no centro da transformação digital. Então, é uma continuidade, né? Dia 15 e 16, ao vivo, né? Então, por favor, participem, porque vocês vão ter a oportunidade de interagir direto com os engenheiros da Red Hat, com os executivos da Red Hat, sanar dúvidas que vocês poderiam ter de qualquer uma dessas tecnologias novas que estão surgindo, né? Onde o principal cerne é desenvolvimento baseado em containers, como a gente tem visto que é a principal foco, né, de você conseguir utilizar a nuvem híbrida de uma forma mais transparente, né? Como efetivamente você conseguir utilizar tanto o teu data center como várias nuvens simultaneamente, né, de uma forma transparente. E aí vem a parte de arquitetura de containers, a plataforma de containers. Nesse processo, por que um profissional de TI, porque essa segunda etapa do Red Hat Summit é uma parte mais técnica, por que o profissional de TI tem de participar dele? Por que é importante para ele? O que que ele vai aprender? Com quem ele vai interagir? Perfeito. Vamos lá. Primeiro, né, com os próprios engenheiros da Red Hat, né, os analistas da Red Hat. Então, a gente vai ter várias sessões indicando essas novas tecnologias que estão surgindo. Posso citar algumas interessantes, como, por exemplo, Edge Computing, que é a ideia de você ter data centers distribuídos e você conseguir, né, ter data centers mais próximos da ação. Coisa fundamental das tecnologias que estão para surgir. Vou citar duas, né, que todo mundo está na cabeça, que é o carro autônomo, né, que é muito, faz muito parte desse ecossistema, né, de soluções para você conseguir efetivamente colocar um carro autônomo, e o que a gente está chamando de Internet of Things, né, internet das coisas, né? Então são sensores que você coloca na tua fábrica, na tua plantação, em todos os ambientes produtivos, basicamente, onde estão passando informações. E esse tipo de arquitetura é fundamental para você estar se preparando
para um futuro próximo, não é um futuro longo, não, é um futuro próximo que a gente está comentando. E, de novo, a parte de arquitetura baseada em containers é fundamental para você estar entendendo como isso daí funciona. Posso até colocar um ponto a mais. Na véspera do Red Hat Summit, tá? Então, o Red Hat Summit vai ser dia 15 e 16. No dia 14, a gente vai ter uma sessão específica da comunidade da nossa plataforma de containers. É o OpenShift Commons Sessions. Tá? Essas sessões são basicamente você ligando com usuários do OpenShift, com desenvolvedores do OpenShift, com as pessoas que utilizam e desenvolvem a parte do OpenShift. Então, é uma oportunidade interessante, é mais técnico, tá? Então, dia 14, aí fica um outro convite de uma segunda experiência. Quando você se inscreve no Summit, já tem direito automaticamente a esse OpenShift Commons. Ele é coordenado pela nossa diretora da comunidade, que é a Daiane Miller, tá? Então, mais um ponto interessante de você interagir. E um ponto que eu gostaria até de comentar, né? Nesse OpenShift agora, nesse Summit agora, a gente já tem mais de 36 mil pessoas inscritas. Só na América Latina são 4 mil pessoas. E a gente está agora inovando, né? Esses eventos remotos, né? Fica um pouco mais complicado de uma faceta muito importante de eventos e tecnologia, que é você fazer o networking, você se comunicar com outras pessoas do público, né? Pessoas da tua área, pessoas da sua indústria, né? E a gente vai estar agora criando uma novidade. Então, mais uma razão para vocês participarem efetivamente da versão online, né? Você poder interagir com essas pessoas, com a tua comunidade, com pessoas da tua indústria. A gente fez um acordo, a gente fez uma parceria, na verdade, com uma empresa chamada Braindate, e ela permite você estar agendando reuniões com pares seus, com outras pessoas do público, ou até você pegar e colocar um tema de discussão e várias pessoas interagindo para uma determinada tema, um determinado problema que você está colocando. Então, muito legal participar desse Summit, não somente pela tecnologia, por essas novidades que a gente está colocando, mas principalmente pela possibilidade de networking, falar com teus pares para onde que está indo a tecnologia, que é exatamente esses trends, essas tendências que a gente vai estar explorando no Summit. Se você pudesse falar de uma tendência que você acha que vai chamar muita atenção nesse Red Summit dos dias 15 e 16, qual seria ela? Bom, vamos lá. O aumento de interesse por serviços gerenciados é uma das coisas que a gente vai estar colocando. Coisa que não é tão comum dentro da Red Hat. A gente já tinha o OpenShift Dedicated, a gente já tinha umas ofertas do OpenShift, mas a gente vai estar colocando agora novas opções de serviços gerenciados. O que é serviço gerenciado? Basicamente, os serviços as a service. Então, você está consumindo alguma tecnologia da Red Hat diretamente das nuvens públicas, e mais do que uma, né? A gente é parceiro de várias nuvens públicas, obviamente, né? A gente pode ser considerado a língua franca entre as nuvens para você realmente conseguir ter a implementação da nuvem híbrida, né? Então, eu colocaria em evidência, primeiro, como já falei, né? A parte de serviços gerenciados, que eu acabei de falar, a parte de edge computing é um negócio muito interessante, a gente vai estar explorando bastante, as operadoras estão falando muito sobre edge computing também, né? Com 5G chegando agora, permitindo você implementar efetivamente esse tipo de tecnologia, e efetivamente, né? Um portfólio um pouco mais abrangente. Eu não vou falar todos os detalhes, tá? Por causa das surpresas que vão estar chegando, mas pode ter certeza que vão gostar bastante. Até vou abrir um ponto, né? O OpenShift agora, a gente vai ter uma versão OpenShift Plus, onde vai colocar mais camadas de gerência e mais camadas de segurança. Como falei, é uma preocupação muito grande. A gente vai fazer o lançamento agora no nosso Summit, agora dia 15 e 16. Quando a gente fala do Red Hat Summit técnico e do Red Hat Summit de negócios, por que essa diferenciação e como é que você entende isso, Boris? Vamos lá, cada público tem um interesse distinto, obviamente, dependendo da sua função dentro da empresa, né? O Summit sempre tenta endereçar todos os tipos de público, né? Desde o pessoal focado em negócios, ou seja, nos outputs que dá essa tecnologia, o que a tecnologia pode trazer de benefício para o negócio, até a parte mais avançada, como você consegue implementar uma mensageria que seja mais eficiente e mais seguro, tá? Então, todas as sessões do Red Hat Summit, eles têm aí uma classificação, tá? Que eles falam desde business focus, introdutório, intermediário ou até avançado. Então, você vai poder ficar bastante tranquilo na hora de montar a sua agenda, né? E recomendo montar com antecedência, porque a quantidade de sessões é bastante grande, né? Então, na hora de montar a agenda, você tem essa classificação em todas as sessões
pode fazer filtros, tá? A interface está bem interessante, né? Você escolher sessões exatamente no nível técnico que você deseja entrar. Então, eu acho que essa é mais uma vantagem aí desses eventos virtuais, né? Essa flexibilidade, né? De você ir de um ponto para outro, montar a sua agenda e ter um controle absoluto do que você quer assistir, o que você vai assistir.